A Agência Europeia de Medicamentos alerta que a pandemia da Covid-19 ainda não terminou e adverte que a mutação do vírus é mais rápida do que a atualização das vacinas. Os dados recolhidos pelo Centro Europeu de Prevenção e Controlo das Doenças indicam que a Europa será atingida nas próximas semanas por uma nova vaga de casos com as novas subvariantes da Omicron. Na semana passada, uma destas novas variantes Omicron, denominada BQ1, foi identificada em pelo menos 5 países da União Europeia e do Espaço Económico Europeu. De acordo com o Centro Europeu de Prevenção e Controlo de Doenças, a BQ1 e cada subvariante, que se chama BQ1.1, tornar-se-á a linhagem dominante em meados de novembro até ao início de dezembro. A Agência Europeia de Medicamentos recorda que no outono e no inverno o SARS-CoV-2 e o vírus da gripe circulam em simultâneo, recomendando aos cidadãos que sejam inoculados com as duas vacinas, especialmente se pertencerem aos grupos de risco. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, a Europa registou 1.400.000 infecções e 3.250 mortes por Covid-19 na última semana, recomendando por isso a continuação dos programas de vacinação.